Olá, boa tarde a todos. Sejam bem-vindos ao segundo dia do PokerStars Solverde Poker Season. O primeiro dia ontem terminou com 182 jogadores, todos em busca de uma parte do prize pool de mais de 56 mil euros. A ação regressa daqui a cerca de meia hora e vocês podem seguir tudo aí em casa a partir do pokerpt.com.